Fala galera do YouTube, beleza? Sou Henrique na área, trazendo mais um vídeo pra vocês de Silent Hill. E olha só, a gente tá aqui na enfermaria, tá? Onde eu fui que eu salvei meu progresso aí no último episódio. E ó, vamos perceber no mapa que a gente já fez praticamente tudo que a gente tinha pra fazer, tá? Ó. Peguei a mão lá na sala de laboratório de química, tá? Que a gente pegou aquele medalhão. A sala de música, eu não consegui abrir o piano ainda, então a gente vai fazer isso hoje. E tem um ponto de interrogação na recepção, eu vou lá mostrar pra vocês o que é. O gerador, né? Na sala da calor a gente ligou, mas ele não fez nada. E também, vamos ver se a gente consegue mostrar hoje ainda o que é que ele tem que fazer lá, né? Vamos lá, vamos sair aqui, eu vou na recepção ali. Tá, nada de bichinho, então ok. Então, um bichinho brabo. Eu já li isso aqui pra vocês, mas eu vou ler de novo, tá? Pra vocês entenderem o que a gente tem que fazer agora. Percebam que, ó, tá escrito um horário ali: 10 horas, laboratório de química, tá? Eu não vou ler o que mais tá escrito. Aqui diz o quê? 12 horas, um lugar com música e sons. Um guia de prata tava escrito lá, né? E aqui a gente tem o quê? 5 horas de escuridão que traz o calor sufocante. Então, percebam que tem um horário. Cada um tem um horário. O primeiro é o da sala lá do laboratório de química, que a gente já fez. Então, o próximo seria o da sala de piano, né? Que ele falou lá da música e sons e tal. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou vir aqui, ó. A gente tá aqui. Tá, na sala central, ó. E a gente pegou, deixa eu ver, nós pegamos o medalhão de ouro. Pra gente poder abrir o piano, galera, a gente tem que vir aqui e colocar o medalhão de ouro. Sol dourado. Se eu, a pergunta errada. Se eu não colocar, o piano não vai abrir. Ó. Vocês ouviram o barulho? Barulho significa que ativou. Porta trancada. Ó, ponteiro pararam às 12. Ou seja, cada hora significa uma coisa pra gente fazer. Como o ponteiro parar às 12, agora a gente tem que. Ah, só a música, né? A gente vai ter que voltar lá pra sala do piano. Agora eu apertei o botão errado, velho. Vou apertar esse. No mapa, vamos ter que voltar pra sala do piano. Pra daí resolver aquele enigma lá, colocar o outro negócio aqui. E aí ir na sala do gerador, ligar o gerador pra fazer a porta abrir. Aquela porta lá abrir, tá? Então vamos pra sala de música. Agora, vamos embora até lá. Beleza, eu cheguei na sala do piano, tá? Agora percebam, ó, o piano tá aberto. Então eu vou dar uma olhada nele. Há um pouco de sangue em algumas teclas. Isso significa algo? Checar o piano? Sim, vamos dar uma olhada. Beleza, a gente tem marcado aqui então essas teclas, tá? E a gente vai ter que fazer alguma coisa com elas. E eu vou mostrar pra vocês como é que é certinho. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou mostrar agora, galera. Eu não vou simplesmente chegar e dar a solução de graça ali, tá? Eu vou mostrar como que esse enigma foi feito. Porque esse aqui é o enigma do piano. Esse é um dos enigmas mais difíceis. Já foram feitos nos jogos. Por incrível que pareça, tá? Pode parecer bizarro isso, mas realmente foi um enigma que fez muita gente desistir desse jogo. Primeiro a gente vai ler o que está escrito aqui. Um conto de pássaro sem voz. Essa é a primeira dica para a gente resolver isso aqui. Um conto de pássaro sem voz. O que que isso significa? Deixa eu sair daqui. Significa que as teclas não podem fazer barulho. Vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês. Quer ver? Ó. Vocês viram que essa aqui não fez um som? Ela fez um estralo. Ela fez um truc-truc, né? Fez um estralinho. Então, isso aqui significa que essa tecla, ela faz parte desse enigma. Então a gente vai marcar ela. Eu fiz um desenho muito louco aqui pra mim. E aí eu vou marcar essas teclas que fazem esse estralo,
Pra gente poder saber qual as teclas que dizem respeito ao poema lá em si, né? Então, ó. Essa também. Vou marcar tudo que faz um estralo, né? Peraí. Tá. Essa também. Essa não. Essa também. As de cima também, né? Não é só as de baixo, as brancas. As pretas também tem. Essa não. Essa não. Essa não. Ah, essa aqui. Eu cliquei na outra de baixo, né? Então tá, a gente tem 5 teclas e tem que achar uma ordem. Agora a ordem a gente vai descobrir olhando esse poema muito louco. Vamos lá. Um conto de pássaro sem voz. Primeiro voou o voraz pelicano, ansioso pelo prêmio, asas brancas batendo. Primeiro voou o voraz pelicano, asas brancas. Então, primeiro, né, asa branca, significa a primeira tecla branca, ou seja, a primeira tecla branca que fez aquele estralo é a que a gente vai usar para a ordem. Então, eu vou marcar aqui no meu rabisco a número 1. Então veio uma pomba silenciosa voando além do pelicano até onde ela podia. Ou seja, até onde ela podia, quer dizer que ela foi além. Ela foi depois do pelicano, né? Uma pomba, você sabe que uma pomba é branca. Então, como ela foi depois, a gente vai marcar a última tecla branca. Tá? Marquem aí, é número 2, é a última tecla branca. Uma gralha preta voa mais alto que a pomba, só para mostrar que pode. Uma gralha preta, vai ser uma tecla preta, mais alta do que a pomba, ou seja, mais alta do que estava anteriormente. Então, a número 3 vai ser a última tecla preta, tá? Última tecla preta, que também faz estralo, né? Um cisne deseja para encontrar um local calmo ao lado de outra ave. Um cisne é o quê? Ele é branco, certo? E ali está dizendo, ao lado de outra ave. Qual é a terra que a gente tem ao lado da branca, né? Tem uma ali que é do lado da segunda, tá? É antes da segunda, na verdade. Essa é a número 4. E agora vamos para a número 5. Finalmente sai um corvo rapidamente, parando, bocejando e depois cochilando. Rapidamente parando. Ou seja, é a primeira tecla. E um corvo é preto. Então a primeira tecla preta vai ser a nossa última do nosso enigma. E ali diz, ó. Quem mostrará o caminho? Quem será a chave? Quem levará a recompensa de prata? Ou seja, de prata, né? A gente sabe. Que é o medalhão de prata. Aquele medalhão que está ali em cima no cantinho da tela lá. Ó. A gente mal consegue enxergar. Agora vamos lá. Vamos colocar a ordem que eu disse para vocês. Caraca, mano. Isso aqui é muito louco. Eu lembro que na época que eu fiz, eu usei a revista. Né? Eu não entendia nada. Agora você tenta imaginar o seguinte, galera. A gente tentar resolver isso aqui. Só que esse enigma todo é em inglês. Tente pensar desse jeito. Para vocês verem como era difícil fazer isso aqui. Vamos lá, essa aqui é a número 1, essa é a número 2, a número 3, a número 4 e a número 5. Oh! Consegui, na mosca, na mosca. Então tá aí, enigma do piano resolvido, show de bola, velho, show de bola. A gente conseguiu, galera. É isso aí. Não dá pra acreditar, né? É um negócio que parece tão fácil. Mas naquela época, galera, tenta imaginar, né? Eu tava falando antes que naquela época foi mais difícil. Imaginem isso. Esse jogo é de 1999. É mais de 20 anos atrás, mano. Você tem noção disso? Naquela época nem internet não tinha. Então era complicado demais resolver isso aqui. Era bem complicado. Todos os desenhos na parede ali, ó. Era bem complicado. Teve muita gente que não conseguiu fazer isso aqui, galera.
Teve muita gente que não conseguiu. Agora a gente vai descer lá embaixo. Vamos voltar lá para a área central, né? E vamos colocar o medalhão lá no relógio. É relógio que lá, dá para chamar de relógio já. Tá. Nada de monstro. Não. Vamos aqui, ó. Não, pera aí, onde que eu saí? Ué, eu saí do lado contrário? Ah não, o relógio é do lado contrário. Tá, não, eu saí do lado certo. Tô ficando maluco já, né? Ó, vamos colocar aqui, ó. Lua prateada. Eu apertei o botão errado. Apertei o botão errado. Vamos lá. Show. Mais um colocado. Você viu que fez um barulho, né? Vamos olhar aqui na porta de novo. Tá trancada. Ó, os ponteiros pararam às 5 da manhã. Ou seja, vamos ligar o gerador. Ah, o gerador tá onde? Deixa eu ver. Tá aqui, né? Eu vou sair por essa porta. Eita! Nossa! Uma facada! Caraca! Olha, os bichinhos estavam me esperando! Vocês viram que bichinho danado? Ó, tava me esperando! Tá, como é que eu tô agora? Eu tô legal? Eu tô meio. Vejam que a foto do Harry lá tá meio marrom no fundo, ó. Dá pra usar um energético já. Eu tenho bastante, então eu vou usar, ó. Ó, ficou verdinho. Tá show. Tá show. Agora vamos ligar o gerador, né? É por aqui? Eu acho que é, eu não lembro. Eu tenho que ter ruído no mapa toda hora, né? Tá, aqui não tem bichinho. Não, não tem monstrinho. Não tem os monstrinhos de capiroto, não. E a gente vai ligar el gerador. Tá. Ó, ligou. Agora ligou. Olha o barulhinho que fez. Um barulhinho bizarro. Caraca, velho. Por que ele ligou? Porque tinha as duas pedras lá no meio. Então vamos lá. Vamos seguir aqui. A gente vai sair de novo por aqui. Olha a musiquinha tenebrosa. E agora vamos acessar a porta. E agora a gente vai para a parte mais tenebrosa desse jogo. A gente vai, galera, para um lugar que é conhecido como... escuta. Ó, estão ouvindo a sirene? Um lugar que é conhecido por todos os jogadores de Silent Hill e por muita gente aí, de lugar invertido. Mundo invertido, vamos dizer assim, né? A gente vai entrar no mundo invertido de Silent Hill. Where am I? Onde estou? Estou no mesmo lugar. Exatamente o mesmo. Só que ele tá bizarrão. Have I been here before? Ó. Ele vai caminhar um pouco. E achou um símbolo. A gente já viu esse símbolo antes, né? Eu acho. I don't remember this being here before. Na verdade, eu conheço esse símbolo, só que eu não lembro se no jogo ele já apareceu em algum lugar. Olha a música, velho. Olha a música. A gente tá no mundo invertido do Silent Hill. Agora as coisas vão ficar feias. Agora o bicho vai pegar de verdade. Até agora tava suave, galera. Até agora tava tranquilo. Ó, perceba que a gente tem que explorar tudo de novo. Tudo tem que ser explorado de novo, tá? Deixa eu tentar entrar por aqui primeiro. Trancado. Tá bom. Vou ter que fazer toda a volta. Agora o caminho vai ser diferente, tá? O caminho vai ser bem diferente.
Cadê o... Ah, o bichinho, ele tá ali. O bicho tava ali, droga. Oh, ela atira, cara! Tu mirou, velho! Ah, o réu... Tá apertando o botão errado, mano. Tava apertando o botão errado, mano. Nossa, que raiva! Oh, que merda! Tava apertando porra do botão errado. Que porcaria! Tomei um monte de porrada de graça, idiota! Gastei dois cafés por ser burro. Que merda, mano. Só no cagaço eu errei o bagulho. Tá, agora eu me toquei. Eu tava apertando o botão errado, mano. Como é que pode uma coisa dessa? Ó, perceba que o chão tá todo cheio de grade. Tá tudo bizarro, as paredes. Tá tudo esquisito, mano. Ó, o lugar tá tudo bizarrão. Deixa eu entrar aqui. Tá. Munição. Pelo menos eu peguei um kit médico aqui, ó. Olha isso aqui, velho. Tem um porra de um ventilador gigante aqui. De onde é que isso veio? Não sabemos. Tá. E aqui dá pra entrar? Dá pra entrar? O que tem aqui? Caraca! Tamanho da barata, mano. A barata gigante. Tá, deixa eu ir pro outro lado primeiro. Eu tô achando que tem mais coisa pra olhar pra cá. Ah, tá, e aqui dá pra entrar? Não, tá trancado pelo outro lado provavelmente, né? Ah, agora eu entendi como é que funciona a câmera. Ah, e aqui? Nossa, olha isso, velho. Olha que lugarzinho bizarro. Uma bola de borracha. Olha, tem um brinquedo de criança pendurado ali, ó. Olha aquilo ali, mano. Olha nas paredes. Tá vendo ali atrás? Tem um cara, tem um, tipo, um corpo ali pendurado. Puta merda. Tá ficando bizarrão. Eu falei que ia ficar bizarrão, né? Eu falei, né? Tá. Deixa eu ver. Eu entrei no refeitório, mas eu não atravessei a outra porta. Eu podia ter tentado. Deixa eu ver se eu consigo passar por aqui primeiro. Não, não consigo. Então eu vou ter que fazer toda a volta, né? Tá, deixa a câmera virar. Isso. Agora eu entendi como é que funciona o negócio da câmera. Eu sou meio burro, devia ter feito isso antes. Show, agora eu entendi a câmera. Tá, beleza. Ó, olhem as grades nas paredes. Olha que lugarzinho bizonho. Deixa eu destrancar isso aqui. Tá. Ó, agora tem uma grade no meio ali, ó. A gente não consegue atravessar aqui no meio. Então temos que, obrigatoriamente, nós vamos ter que passar pelas salas de aula. O que, que eu vou me encontrar aqui? Tem alguma coisa aqui, ó. Cartão. Cartão do desenho de uma chave. Tá bom, né? Ok. Ixi. Olha os bichinhos chegando. Tá, show. Beleza. É, tamo indo bem. A não ser aquela cagada que eu dei lá de não ter mirado direito, né? Fora isso, o resto, até agora tá tranquilo. Um lugarzinho bizarrão, né? Um lugarzinho bizarrão, não tem nem o que dizer. Temos o subsolo, mas o subsolo eu vou ter que ir depois. Porque lá o bicho vai. A coisa vai ficar feia. Não, vamos atravessar aqui. Vamos tentar chegar na... Ó, trancado. Vamos tentar chegar na...
que eu vou encontrar aqui? Eu tenho um café aqui, ó. Chega na enfermaria, pelo menos. Vamos ver se a gente tem um save lá de novo. Daí eu posso parar o vídeo aqui, né? Deixa eu encontrar o save, vamos ver. Ó os bichinhos ali, ó. Caraca, Harry, tu é muito ruim. Tu é muito ruim de mira, mano. Tem mais um lá, ó. Eita, ó, eu falei que o bagulho ia ficar louco. Agora começou a aparecer um monte de bicho aí. Para, bichinho, para. Chega. Tá. Aqui é a enfermaria, não é? Deixa eu olhar no mapa pra ter certeza. Tá. A enfermaria é safe, né? Enfermaria, lugar seguro. Olha nas paredes, coisinha bonita. Olha os corpitos ali pendurados nas paredes, né? Tá, kit médico. E aqui tem um cafezinho. É isso aí, galera. Vou salvar aqui. Então é isso, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve, compartilha. É nóis, tamo junto sempre, beleza? Valeu, falou e... Caminhou.